Noé não parou a construção da arca para dar explicações para aqueles que riam, criticavam ou duvidavam dele. Pelo contrário, ele se manteve focado na construção do seu propósito, em concluir aquilo que Deus confiou a ele. Nem todo mundo entende e nem precisa entender. Os planos são seus, a caminhada é sua, então continue focado na realização dos seus sonhos e projetos. E deixe que a chuva de Deus venha e fale por você.